Eu gosto de ser um barman. É interessante, as pessoas chegam, falam com você e você sabe, você é o cara do bar, então elas querem falar com você. E era muito legal que toda vez que alguém me falava o que fazia, tipo, eu trabalho com venda de sapatos, eu sou engenheiro, eu sou médica, e eu falava, eu sou ator. Tipo, eu queria que eles soubessem que eu não era só um barman. Eu não era só o que eu tava fazendo e parecendo que eu era. E todo mundo agia super bem quando eu falava isso. Nossa, tipo, caramba, você é um ator, me conta mais sobre isso. Mas aí um dia eu pensei, será que não tô sendo muito idiota de falar isso? Do tipo, né? Como se eu quisesse parecer ser alguém que eu não sou, efetivamente. E aí eu comecei a fazer essa experiência. Cada vez que alguém me falava o que fazia, eu dizia, eu sou um barman. Ah, tipo assim mesmo, eu sou um barman. E você sabe que eu me sentia bem com isso? Eu me senti muito bem. Eu gosto de ser um barman. Eu gosto de não ter que parecer o que eu não sou a todo instante.